Meio Ambiente. O desmatamento traz grandes danos ao meio ambiente e à fauna. Mesmo sendo ilegal, muitas florestas estão sendo desmatadas e o meio ambiente pede socorro. Eu não assumo esse BO. Pedra aí no meio. Passa, né? Tem que passar a pedra. Ah, é? Meu Deus. Tem uma corrente? Do diabo.
E é saco batendo, e é saco batendo, e é saco... Você destruiu o meu ovo! Cansei. Cansei, cara. Agora eu tô a fim de relaxar. Thank you.
Duas horas depois... Eu fiquei trancada com a valeta, os jogos.